mais lindos. Nossos pinços casados são vários. Muito mais. Sim, juntos, o cara tá com pena. Desse jeito vai ficar fácil colecionar e mexer com seus maiores conhecimentos. Seus filhos. Dia das mães com pena. É fácil se fecha. Aí, imobiliário da FAT, os maiores da FAT. Faça suas cópias e encadernações na Copifar. Impressões com valor de cópia para polígrafos. Ligue e peça orçamento. Copifar, Rua Rui Barbosa, esquina com Coronel Pires Moraes. Fones 3261-1966 e 3268-1537. Facilitarão sua vida. Ideal Imóveis Planejados, na Rua Pinheiro Machado 635, ou ligue 3261-8000, que a Ideal vai até você. Curta o fanpage, loja Ideal Imóveis Planejados. Ampla rede de serviços credenciados, maior número de médicos em todas as especialidades, a melhor estrutura de saúde da região. E muito mais é o que a Ampla rede oferece com condições exclusivas. A você que é associado do Decoração e assessoria completa que você precisa. Dê o primeiro passo,
para que seu sonho se torne realidade. Super Eventos, em Caxias do Sul, 54-3238-6886. Site www.supremaeventos.com.br. Super Eventos, apresentando momentos, marcando conquistas. A gente se segue aqui na programação do Espaço FM com muita música pra você, né? Chegue, segue agora com Justin Timberlake. Semana.